أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, no prosseguimento do nosso programa de tafsir, ainda estamos no Surat Yusuf. E na nossa aula anterior paramos precisamente no versículo 22. Portanto, hoje vamos retomar o nosso programa de tafsir a partir do versículo 23 do Surat Yusuf. E neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa rawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Estimados irmãos, devemos estar lembrados que a vida de Yusuf, o profeta de Allah subhanahu wa ta'ala, Yusuf alayhi salam, é uma vida repleta de testes. Yusuf sai de um teste para entrar num outro teste. E cada um destes testes é mais terrível do que o teste anterior. E isto não aconteceu apenas na vida de Yusuf, mas na vida de todos os profetas e mensageiros de Allah. E é precisamente nesse contexto que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz num dos seus hadithes: Ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya. As pessoas que são mais testadas e testadas terrivelmente são os profetas. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Depois, o teste segue o seu curso para aqueles que vêm depois dos profetas e assim sucessivamente. E, por misericórdia de Allah, a pessoa é testada de acordo com a solidez da sua fé. Se a fé for fraca, o teste também é fraco. Se o imã é sólido, forte, o teste também vem na mesma proporcionalidade. Imagina, estimados irmãos, nós que temos este imã fraco, débil, se recebêssemos testes como aqueles que os profetas de Allah receberam, estaríamos completamente destruídos. Portanto, a vida dos profetas é uma vida repleta de testes. E neste surat, Yusuf alayhi salam sai de um teste para o outro. O primeiro teste que ele recebeu foi durante a sua infância, quando foi vítima da conspiração dos seus próprios irmãos. E depois é lançado nas profundezas de um poço. Foi outro teste, sozinho, sem amparo de ninguém senão de Allah. Então ele sai do poço, depois é vendido no Egito como simples escravo. Foi outro teste. Mas por misericórdia de Allah, ele passa a viver no palácio. Foi outro teste, porque Allah subhanahu wa ta'ala, estimados irmãos, ele testa-nos com coisas boas e coisas ruins.
Muitos de nós só percebemos que é teste quando estamos na pobreza, mas a riqueza também é um teste de Allah. Pensamos que a doença é um teste, mas a saúde também é um teste. Pensamos que a juventude é uma fase da vida, mas é uma fase de teste também. Então, nós também estamos dentro de vários testes. A vida, ela foi feita assim. Então, Yusuf, alayhi salam, é testado no palácio. Mas de que maneira foi testado Yusuf? Então, este é o episódio de hoje. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَرَوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَنْ نَفْسِهِ. Aquela, quer dizer, aqui este pronome refere-se à mulher do segundo homem do Egito na hierarquia política daquele país naquela altura. Então, lá na casa do qual vivia Yusuf alayhi salam, portanto, Alati, que é aquela, refere-se à esposa do dono da casa, onde Yusuf era hóspede. Então, o que é que ela fez? Warawadatuhu. Al-murawada é tentação, é sedução. Ela começou a seduzir Yusuf alayhi salam. Aqui nós podemos já admirar, esta senhora recebeu Yusuf, ainda era criança. Ela educou, até porque o marido, o que é que dizia quando trouxe Yusuf? Asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu waladan. Talvez ele possa nos ser útil, ou então vamos adotá-lo como filho. Significa que ele era ainda pequeno. Então, como é que de repente esta senhora começa a seduzir Yusuf? Estimados irmãos, temos que voltar, e aqui vamos fazer uma previsão. Yusuf, quando foi lançado no poço, e depois veio a caravana que lhe tirou do poço, a pessoa que foi lá buscar água e depois encontrou um rapaz, o que é que disse? Disse, Ya Bushraya, hadha gulam. Este é um rapaz. A palavra gulam, que significa rapaz, na língua árabe, estamos a falar de um indivíduo, no máximo, tem os seus 14 anos para baixo. Gulam. Mais do que isso, já não é o gulam. Então, significa que Yusuf, quando foi lançado no poço, deveria rondar nesta faixa dos 10 aos 14 anos. Então, ele é vendido no Egito. E depois, mais adiante, vamos encontrar as mulheres do Egito. Depois desta passagem, desta sedição no palácio, vamos encontrar as mulheres da classe aristocrata do Egito. O que é que elas disseram? وَقَالَ نِسْوَةٌ فِي الْمَدِينَةِ. E as mulheres na cidade comentavam, falavam, إِمْرَأَةُ الْعَزِيزِ تُرَاوِدُ فَتَاهَا. Quer dizer, a mulher do grande do Egito, que era o chefe dos ministros do faraó, então, ela seduz, como é que elas dizem? Fataha, fatan. Fatan é um jovem. Ela seduz o seu jovem. Então, fatan já nos dá mais ou menos uma idade aproximada de Yusuf. Fatan, quando alguém sai da fase de começa a puberdade e vai até os seus 20 e tal anos. É fatan. Então, começamos aqui mais ou menos a perspectivar de que nesta altura em que a mulher começa a seduzir Yusuf, Yusuf já era um jovem dos seus 20 e tal anos. E ainda, ela e o marido não faziam filhos. E normalmente, mesmo naquela altura acontecia, o homem, no geral, era mais velho que a esposa. Então aí podemos perspectivar que se o marido andava já na casa dos 40, ela deveria estar na casa dos 30. Portanto,
entre Yusuf e ela havia esta distância, ele nos seus 20 e tal anos e ela nos seus 30 e tal anos. Então já podemos imaginar que a senhora não era uma senhora de idade avançada, era uma senhora que ainda respirava muito bem o seu lado feminino. Então, haviam razões para ela se sentir atraída por este jovem que Allah tinha lhe concedido uma beleza extraordinária. E ainda mais, passou a vida toda a viver ali, ela todos os dias a ver. Então, logo dá para entender que esta sedução da parte da senhora não começou num abrir e fechar de olhos, já vinha andando. Talvez ela tentava de forma suave, tentava fazer insinuar, e a pensar que Yusuf não estava a perceber. Então, وَرَاوَدَتُهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَنْ نَفْسِهِ. Portanto, é nesta fase em que tanto o homem como a mulher já começa a despertar neles esta atração pelo sexo oposto. E é precisamente aqui onde Allah subhanahu wa ta'ala manda a mulher resguardar-se muito bem através do hijab. E o homem a recatar o seu olhar. Mas para nós, na nossa cultura atual, até esta fase aqui ainda é criança. Pode vestir de qualquer maneira, pior agora com aquelas calças rasgadas. Então pode. E depois quando começa a trazer grávida, começamos já a reclamar gravidez precoce, casamentos prematuros, não sei o que. Toda essa história, mas nós já criamos um ambiente todo para que isso aconteça. Então, esta senhora começou a seduzir Yusuf, alayhi salam. Só que, como ela vinha insinuando, Yusuf não lhe passava cartão, como costuma se dizer. A mulher não gosta de ser rejeitada. Não gosta. Mesmo quando ela sabe que não gosta desse homem. Mas porque foi rejeitada, é capaz de fazer a pior das atrocidades, só para se vingar. Foi o que a senhora fez. Então, numa certa altura, ela chama Yusuf para o seu quarto e depois aqui o Coran diz, وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابِ. Então, ela trancou as portas. Porque até chegar ao quarto dela, de acordo com a história, haviam 7 portas até chegar ao quarto dela. E só ela possuía as chaves de cada uma daquelas portas. Então, reparem que o Coran não diz wa aghlaqatil abwab, porque a palavra aghlaqa significa fechar. Ghallaqa com shadda significa trancar. Há diferença aí. Fechar é uma coisa, trancar é outra coisa. Ela trancou. Por isso o Coran diz wa ghallaqatil abwab. Então, ela trancou muito bem as portas. Depois havia uma coisa. Aquelas portas só se abriam por dentro, não por fora. E ela é que tinha as chaves. وقالت, depois ela disse para Yusuf, haita lak, já estou preparada para ti. Quer dizer, o cenário todo já foi desenhado, o ambiente todo já foi formatado, já está tudo preparado. Haita lak, estou aqui preparada para ti. Uma mulher rica. E depois, esta mulher, depois vamos saber que a história reza que ela chamava-se Zuleika. E Zuleika também era de uma beleza extraordinária. Era irresistível. E ela sabia disso, que era irresistível. Só que o que ela não esperava é que um jovem como Yusuf iria lhe dar dores de cabeça. Então, veja, quando ela diz, já estou aqui preparada para ti. A resposta que obteve de Yusuf foi a seguinte, قَالَ مَعَاذَ اللَّهِ, peço refúgio em Allah. إِنَّهُ رَبِّي أَحْسَنَ مَثْوَايَ. A palavra Rabbi, que é meu Senhor, aqui os álimos traduziram de duas formas, ou pelo menos interpretaram de duas formas. A primeira forma é que Yusuf estava a referir-se a Allah. Innahu Rabbi, ele é meu Senhor. A palavra Rabb significa aquele que cuida, aquele que educa, não é? Então, aquele que vela por outrem. Então ele diz, olha, ele é meu Senhor, ele cuida de mim,
Ele vela por mim. Como é que eu posso fazer uma coisa dessas? Ahsana mathwaya. Ele honrou a minha estadia aqui, o local onde eu estou a viver. Allah fez a melhor vivência da minha vida aqui. A outra interpretação seria: innahu rabbi. Ele é meu senhor. Isto é, o seu marido é meu senhor. Porque ele era escravo. Então, a palavra Rab significa educador também. Então, ele trouxe-me aqui nesta casa, tratou-me bem, não como escravo, mas como um filho. Como é que eu posso tratá-lo mal na sua esposa? Innahu la yuflihu adh-dhalimun. Então, saiba, ou Zuleika, que os injustos não prosperarão perante Allah. Então, estas palavras incomodaram muito Zuleika. Não era isso que ela estava à espera. Ela estava à espera de um outro ambiente, um ambiente mais romântico. De repente, está a apanhar alguém, está a lhe dar sermão. Imagine você chegar, quer dizer, as pessoas estão numa festa, onde estão a pensar já noutras coisas, estão a falar de longa vida, projetos, tudo, e você logo vem e começa a falar da morte. Ninguém vai te tolerar. Então foi o que Yusuf fez. Então, por lhe incomodar muito, e vendo que Yusuf estava a afastar-se dela, então o Corão diz: وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ. Ela tensionou mesmo tomar para si Yusuf, nem que seja a força. وَهَمَّ بِهَا. E ele também teve uma intenção. Qual foi a intenção de Yusuf? Aqui encontramos muita divergência entre os álimos. Alguns dizem que Yusuf, enquanto ela tensionava tomá-lo para si à força, Yusuf pensou em usar a violência para lhe travar, mesmo que fosse para lhe bater. Outros disseram que não foi isso que ele pensou. Ele logo tensionou em fugir dela. Outros disseram que não. Yusuf, em algum momento, estava quase para cair para ela. Então, aqui, muitos árabes disseram que não, esse significado não podemos aceitar, porque Yusuf era um profeta. Como é que ele vai fazer uma coisa? Como é que ele vai pensar uma coisa dessas? Mas, estimados irmãos, quero vos dizer que não é estranho. Não é estranho. Embora Yusuf fosse um dos escolhidos de Allah, mas nunca deixou de ser humano. E se por acaso Yusuf fosse como uma pedra, sem sentimento nenhum, e escapasse da senhora, qual seria o mérito ou o privilégio aqui? Vamos supor que a senhora veio e encontrou uma pedra, um pilar, e depois chega a casa e diz: olha, aquele pilar rejeitou-me. Vocês podem dizer: olha, aquele pilar foi corajoso, porque não tem sentimento. Agora, sendo Yusuf jovem, um ser humano jovem, numa idade em que a adrenalina está a fazer-se sentir por todo o corpo, é natural, como ser humano, em algum momento aparece esta ideia. Mas porque era escolhido de Allah, tinha mais força para resistir do que para cair. Portanto, o mérito de Yusuf está aqui, sendo jovem, estando na casa da mulher mais rica e de uma beleza extraordinária, ele consegue resistir tudo isso. Podemos dizer que sim, senhor, Yusuf foi homem. E aí onde nós encontramos a nossa inspiração. Aí faz sentido. Portanto, não é vergonha dizer que em algum momento passou, mas não passou simplesmente de um pensamento inocente. Afinal de contas, Zuleika era também irresistível. Mas Yusuf tinha mais elementos de força para resistir do que para lhe fazerem tropeçar. Então, isto para dizer o quê? Talvez o Corão e o Karim coloca-nos diante desta realidade e não tenta camuflar,
para dizer que, olha, por mais que você tenha taqwa, por mais que você conheça din e tudo, mas não te esqueças, és um ser humano. Como ser humano, em algum momento, até há aqueles momentos de fraqueza. Mas o mérito revela-se exatamente quando você consegue fazer, quando você consegue elevar a balança do imã muito mais alto do que o simples desejo daquele momento. Porque há pessoas que pensam assim que um religioso é uma pedra, ou é um anjo, ou é um fantasma. As pessoas às vezes pensam assim, esquecem que este religioso é um ser humano. Às vezes as pessoas fazem isso, quando ouvem, olha, o Sheikh Fulano casou. Ah, casou? Como é possível? Mas ele não é ser humano. وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا أَرَّأَ بُرْهَانَ رَبِّهِ. Não tivesse ele visto o sinal do seu Senhor. Aqui também os ânimos divergiram-se muito. Este sinal, o que é que seria? Alguns dizem que ele viu o rosto do seu pai, o rosto da sua mãe. Outros dizem que ele viu Jibril. Outros até foram muito mais longe. Disseram que ele viu versículos do Corão, mas no tempo de Yusuf, este Corão ainda não tinha sido revelado. Então, a verdade é que ele viu um sinal do seu Senhor, que lhe travou. Então, por que é que Allah subhanahu wa ta'ala mostrou este sinal? É onde vem o mérito de Yusuf. كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءَ. Desta forma, assim procedemos, para que pudéssemos afastar dele a maldade e a promiscuidade. Vejam como que o Corão escolhe as palavras. Disse لِنَصْرِفَ عَنْهُ. Não disse لِنَصْرِفَهُ عَنْهُ. Qual é a diferença entre estas duas expressões? É que se Allah tivesse dito كَذَلِكَ لِنَصْرِفَهُ عَنِ السُّوءِ وَالْفَحْشَاءِ, seria assim que Yusuf tinha intenção de cair para o pecado, mas Allah afastou-lhe do pecado. Agora, a maneira como o versículo está estruturado, كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءِ, significa que o pecado é que queria cair para Yusuf, e Allah afastou o pecado de Yusuf. Há uma grande diferença. Então, não podemos imaginar que, olha, Yusuf, em algum momento, ia cair. Não. Ele ainda tinha a força do imã. Então, Allah afastou o pecado dele, não afastou ele do pecado. Porque não havia perigo de Yusuf cair no pecado. O perigo era do pecado cair para Yusuf. كَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاءِ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُخْلَصِينَ. Na verdade, ele foi um dos nossos servos al-mukhlasin. Vejam, o Corão al-Karim usa esta palavra mukhlasin. Às vezes encontramos com kasra mukhlasin e às vezes encontramos com fatha mukhlasin. Primeiro vamos ver a palavra istikhlas. De onde vem ikhlas, mukhlis, mukhlas? Ikhlas. Quando nós, por exemplo, descascamos uma fruta, não é? Ou como os brasileiros chamam, ou extraímos o suco de uma fruta, não é? Aquilo chama-se istikhlas, quer dizer, retirar o melhor que há numa coisa. Então, a diferença é que quando Allah diz mukhlisina, significa que o servo é que procura ser melhor perante o seu Senhor. Agora, quando vem com fatha mukhlasina, significa que Allah subhanahu wa ta'ala extraiu da humanidade o melhor que há na humanidade. É como se estivesse a dizer que este Yusuf alayhi salam, o pecado foi afastado dele porque ele foi um servo extraído. Quer dizer, Allah extraiu Yusuf da humanidade como a melhor criatura encontrada na humanidade. Portanto, é uma escolha divina. Só que naquele momento, então Yusuf simplesmente recuou e fugiu em direção à porta. E aqui acontece um milagre. As portas fechavam-se de dentro,
e as chaves estavam apenas na posse de Zuleika. E não havia possibilidade de alguém de fora poder abrir as portas. Mas Yusuf alayhi salam começa a correr e sempre que aproximava uma porta, esta abria-se. Então, wastabaqa al-bab. Então foram ela correndo atrás dele e ela tentar escapar e as portas iam se abrindo, só que Zuleika já estava muito perto quando conseguiu pegar Yusuf de trás. Então, e ele na tentativa de escapar, ela rasga sua túnica. وَقَدَّتْ قَمِيصَهُ مِنْ دُبُرٍ. Então, ela rasga a túnica de trás. Naquele momento em que ela rasga a túnica e abre-se a última porta, os dois deparam-se já com o marido da senhora, precisamente na porta. Imagine um homem ver este cenário. A sua mulher está toda ela ofegante, a correr, e sai do quarto com um rapaz com uma beleza encantadora. Como é que fica o homem? وَقَدَّتْ قَمِيصَهُ وَأَلْفَيَا سَيِّدَهَا لَدَ الْبَابِ. Sayyidaha, o senhor dela. Naquela altura, os egípcios tinham essa tradição, o marido era o senhor da esposa. Nós agora invertemos. E muita gente não sabe que há hadiths que falam de um dos sinais de Qiyamat. Segundo os sinais de Qiyamat, é que na expressão nós vamos começar pelas senhoras. Minhas senhoras, meus senhores. E é o que temos hoje. E ai de ti se não fizeres isso. Então, tudo tem que começar por ela. Primeiro as senhoras já entram, não sei quem. Só quando entra ladrão em casa, primeiro és tu, antes dela. Aqui já invertemos o cenário. وَأَلْفَيَا سَيِّدَهَا لَدَ الْبَابِ. Então, uma senhora, logo está a ver o marido, nesta situação toda, ela não perdeu tempo. Foi a primeira a falar. قَالَتْ. Ela logo disse ao marido, مَا جَزَاءُ مَنْ أَرَادَ بِأَهْلِكَ سُوءًا. O que é que merece aquele que quis o mal para a tua esposa? Quer dizer, estão a ver? Isto que acontece com as senhoras hoje não é coisa de hoje. Tem-se os imamos também a partir daquela altura, está aqui. Quer dizer, ninguém lhe perguntou, ela logo já está a defender-se. Mas Jesus, o que é que merece? Quer dizer, logo já está a acusar Yusuf. Como se o marido não tivesse visto nada. O que é que merece este que quer o mal para a tua esposa, quis desonrar a tua esposa? Bi-ahlika su'an. Mas ela não perdeu a esperança. E ela sabia que aquele ato, tratando-se de quem era o marido, isto poderia custar a própria vida de Yusuf. Ele poderia morrer. Mas não era isso que ela queria. Por isso ela logo, quer dizer, ela própria acusa e ela pronuncia a sentença, ela própria. O marido ainda está calado, ainda não abriu a boca. Mas ela já acusou, já condenou e já proferiu a sentença. Vamos ouvir qual foi a sentença. Era para afastar a questão da pena capital, que Yusuf poderia merecer. Illa ayusjana aw adhabun alim. Quer dizer, ele não merece senão ser preso ou ser castigado, mas não pode ser morto, porque ainda a senhora tem esperanças. Queria, talvez lá vai aprender a obedecer-me, pois já há de voltar para mim. Quer dizer, estas artimanhas femininas não são coisas de hoje. Não são. قَالَ هِيَ رَاوَدَتْنِي عَنْ نَفْسِي. Perante esta acusação, Yusuf quis se defender. Diz que não, ela é que me seduziu. Mas quem vai ouvir a voz de um fraco? A voz de um inocente? A voz de um escravo? Ela é que tentou me seduzir. Mas, entretanto, o marido não falou nada e aqui há várias interpretações dos álimos, porque o marido preferiu trazer uma testemunha e dizem que foi testemunha da parte da família dela. Agora, a divergência é, esta testemunha era uma pessoa adulta ou era uma criança? Ibn Abbas é da opinião de que era uma criança, ele baseia-se num hadith onde o Nabi, alaihissalatu wassalam, diz que
há três crianças que falaram no berço. Uma delas foi esta que serviu de testemunha para Yusuf alayhi salam. A verdade é que esta testemunha foi trazida, é por isso que o Corão diz wa shahida shahidun min ahliha. Então alguém da parte dela testemunhou. E vejam como é que testemunhou. Simplesmente obrigou o dono da casa a refletir. Diz: "In kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat." Se a túnica dele foi rasgada de frente, então ela está a falar a verdade. "Wa huwa min al-kadhibin." E ele é um dos mentirosos. Tem lógica. Se a túnica foi rasgada de frente, significa que ele é que estava a atacar. E ela, na tentativa de se defender, rasgou. وَإِنْ كَانَ قَمِيسُهُ قُدَّ مِنْ دُبُرٍ. Mas se a túnica foi rasgada de trás, فَكَذَبَتْ. Ela mentiu. وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ. E ele é um dos verazes. Sim, porque a lógica é essa. Significa que ele estava a correr, a fugir, e ela rasgou de trás na tentativa de poder travar. Então, o homem logo, quando olha para Yusuf, vê que a túnica está rasgada de trás. فَلَمَّا رَأَى قَمِيصَهُ قُدَّ مِنْ دُبُرٍ. Quando ele viu a sua túnica rasgada de trás, قال, simplesmente disse para a mulher, إِنَّهُ مِنْ كَيْدِكُنَّ. Isto faz parte das vossas artimanhas. Vejam, o homem foi muito astuto. Ele não quis acusar a mulher. Qual é a prova de que ele não quis acusar a mulher? Porque se ele quisesse acusar, teria acusado ela, ela mesma é que praticou aquilo. Mas ele generalizou, como quem diz, olha, tu não és única, todas vocês fazem isto. E normalmente o problema, quando é generalizado, já minimiza o impacto. É a mesma coisa um estudante, quando vai à escola, vê as pautas já saíram, ele é o único reprovado, fica triste, angustiado, né? Mas quando vê a pauta toda ela já vermelha, só pequenas ilhas azuis, ele chega a casa até com muita coragem, diz ao pai, eu reprovei, mas também não reprovei sozinho, a maior parte da turma também reprovou, porque isso minimiza o impacto. É por isso que se conta que um estudante estava fora a estudar e depois dos exames, ele quis viajar para voltar para o seu país. Os amigos disseram, olha, por que é que não esperas pelos resultados? Depois vais para lá para saber se já passaste ou não. Ele disse, não, estou com muita pressa, mas faz uma coisa. Se por acaso eu reprovar numa disciplina, não diga isso porque o meu pai não vai gostar da história. Você só escreva, diz, olha, fulano manda salamos para ti. Se forem duas disciplinas, olha, fulano manda o salamo para ti. Então, ele chega já na terra, então o exame, não, já fiz, estou à espera só do resultado. Então, o amigo depois, quando sai os resultados, manda uma carta para ele, diz, olha, toda a população aqui manda salamos para ti. Significa que reprovou em tudo. Então, quando é assim, não dói. É por isso que aqui, o homem simplesmente quis tapar a vergonha da mulher. E disse, innahu min kaidikun. Isto é da vossa artimanha. Vocês, mulheres, são todas assim. São todas assim. E é a mesma lógica que as mulheres também usam para os homens. Dizem assim, que olha, os homens são todos farinha do mesmo saco. Só que se esquecem que dessa farinha mesmo, a farinha do mesmo saco, pode sair muita coisa, arrufada, pão. Há sempre diferença. Inna kaidakunna azim. A vossa tentação e a vossa conspiração é maior. É estranho, Allah falou de dois tipos de tentação. Tentação das mulheres e tentação do shaitan. Quando falou da tentação das mulheres, disse, inna kaidakunna azim. A vossa tentação é maior. Quando fala da tentação do shaitan, diz, inna kaida shaitan kana da'ifa. A tentação do shaitan é fraca. É. Então, entre a tentação da mulher e a tentação do shaitan, não há comparação possível. Não há comparação. É como quem diz que não, a mulher na questão da tentação tem PhD. Então, só disse para Yusuf, Yusuf, a'aridu an hadha. Yusuf, afasta-te disto, quer dizer, não fale mais disto, acabou, isto termina aqui mesmo, não vamos falar.
Isso normalmente lá naquelas sociedades grandes, nos palácios, já acontece assim. A vergonha tapa-se lá no... Eles não têm o hábito de lavar a roupa suja fora. وَاسْتَغْفِرِ لِذَنْبِكِ Então disse para a mulher, peça perdão pelo teu pecado. إِنَّكِ كُنْتِ مِنَ الْخَاطِئِينَ Porque tu erraste. كُنْتِ مِنَ الْخَاطِئِينَ Erraste. O Corão Al-Karim apresenta-nos duas palavras. E vemos encontrar em outros surat. Al-Khatu'in. Podia ter dito Inneke kuntimin al-Mukhtu'in. As duas palavras significam a mesma coisa. Errar. Mas qual é a diferença entre Mukhtu'in e Khatu'in? Mukhtu'in é aquele que erra sem tensionar. Errou. Mas não era a sua intenção. Khatu'in é aquele que erra propositadamente. Há uma diferença. Então, quando o Corão aqui diz Inneke kunti minal khatu'in, ela já tinha preparado esse pecado. Foi uma coisa cronometrada e ela já tinha intenção de cometer. Por isso disse khatu'in. Se tivesse sido uma coisa assim, banal, sem uma coisa não programada, teria dito Inneke kunti minal mukhtu'in. Portanto, esta é a diferença. E nós vamos parar aqui no versículo 29, estimados irmãos, para, insha'Allah ta'ala, na sexta-feira, vermos a conclusão deste episódio aqui, que aconteceu no palácio do segundo homem na hierarquia política do Egito, no tempo de Yusuf alayhi salam. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.